Olá, sejam todos bem-vindos à live de anúncio dos classificados para a premiação da 8ª temporada do projeto Meon Jovem. Eu sou Reinaldo Moreira, editor-chefe do portal Meon. Quero agradecer demais a participação dos professores, alunos, coordenadores, diretores de escolas, secretários de educação. Obrigado pela participação de todos e, desde já, parabéns todos que participaram, independente se estarão classificados para a premiação ou não, o que vale sempre é a tua participação. Agradecendo também os nossos patrocinadores, né, os apoiadores, Alfa Lumen, Instituto Alfa Lumen sempre com a gente, Vale Sul Shopping, Prefeitura Municipal de Jacareí, Prefeitura Municipal de São José dos Campos, Senac e também The Family. Sempre agradecendo aos apoiadores, aos patrocinadores do nosso projeto Meon Jovem. E aí, gente, todo mundo preparado para a divulgação dos classificados? Lembrando, hein, são 27 classificados, nós temos 3 categorias. Tem Ensino Fundamental 1, o Ensino Fundamental 2 e o Ensino Médio. E aí, todos que participam concorrem aos prêmios de criatividade, relevância e audiência. Mas quem ganhou na audiência, na relevância e na criatividade, a gente só vai divulgar lá no dia da premiação. E também a ordem, né? Primeiro, segundo, terceiro, somente no dia da premiação. Prêmios sensacionais que o Portal Meon já está preparando para você. E o certificado, né? Todos que participam recebem o certificado de participação. Começamos pelo Fundamental 1. Preparados? Então, vamos lá, na tela. Fundamental 1, já estão classificados para a final e estarão no dia da premiação. Alexia de Siqueira Silva e Maria Eduarda Ferreira Santos, da Escola Conceição Aparecida Magalhães Silva de Jacareí. Também a Júlia Sabino Roque, da Escola Jacira Vieira Baracho de São José dos Campos. Ana Luísa Ferreira e o Matheus Henrique, ambos da Escola Conceição Aparecida Magalhães Silva de Jacareí. Avançando aqui com a Juliana Martins Lima, da Escola Professora Adélia Pereira Brás Rossi, Jacareí. O Davi Henrique Zaik Pereira de Souza, é da Escola Conceição Aparecida, também de Jacareí. Ana Isabela Máximo, da Félix Adib Miguel, de Pindamonhangaba. E fechando ainda o Fundamental 1, mais 3 classificados, Lívia Locatelli Garcia, da Conceição Aparecida de Jacareí, Elisa do Prado de Souza, também da Conceição Aparecida, da cidade de Jacareí, e a Melissa Cristina da Silva, também da Conceição Aparecida, de Jacareí. A gente observa que Jacareí tem uma participação muito grande, principalmente na categoria do Ensino Fundamental 1. Obrigado, Jacareí, pela grande participação. Vamos avançar agora, gente, para Fundamental 2. Estão classificados Arthur Sabino Roque, da Escola Professora Jacida Vieira Baracho, de São José dos Campos. A Kemily Vitória Amorim, da Escola João Cruz, de Jacareí. Emily Braga Reis, da Escola Darcy Lopes, também de Jacareí. Gabriela Lourenço, Instituto Alfa Lumen, de São José dos Campos. A Tiffany Caroline, da Darcy Lopes, de Jacareí. E a Samara Regina dos Santos, da Escola Major Miguel Naquet, de São José dos Campos. Mais 3 classificados no Fundamental 2, Gustavo Henrico Uchoas, da Escola Professora Jacira Vieira Baracho, de São José. Giovana Leon Almeida Dezembro, Instituto Alfa Lumen, de São José dos Campos. Miguel Lucas Silva de Assis, da Escola Darcy Lopes, da cidade de Jacareí. Agora nós vamos para o Ensino Médio. Nós temos aí mais 9 classificados para o grande dia da premiação da 8ª temporada do projeto Meon Jovem. Começamos com o Henderson Marcos de Jesus, Instituto Alfa Lume de São José. Ana Júlia Ferreira Quirino, da ITEC Machado de Assis de Caçapava. Manuela Takahashi Ferreiro, Escola Professora Maria Dolores Veríssimo Madureira de São José dos Campos. Temos também a Maria Elisa Grum Borges, da Escola Euclides Bueno Miragaia de São José. A Tiffany Nunes, da Escola Maria Barbosa Lino. Maria Helena Barbosa Lino é de São José. Parabéns aí a Tiffany. E também ao João Pedro Morini, da Escola Benedito Matarazzo de São José dos Campos.
E tem mais. O Caio Eduardo Carneiro, que é da Escola Professora Maria Dolores, em São José. Gabriel William de Souza, da Escola Maria Luísa de Guimarães Medeiros, de São José. E a Yuná Rodrigues Luquezzi, também da Maria Luísa de Guimarães Medeiros, de São José dos Campos. Agradecendo a todos pela participação, muito obrigado mais uma vez você que esteve com a gente aqui dentro do projeto Meon Jovem. E aproveitar para agradecer, né, o pessoal que está sempre participando com a gente, muito obrigado. Essa nossa live fica no canal do YouTube, você pode compartilhar com todo mundo, mandar para os colegas da sala de aula, os professores compartilhando com os alunos compartilhando com a família. Nos encontramos em breve na premiação do Meon Jovem. Obrigado e até lá.